conexões mentais são raras. Então, conecte-se. É o tema trazido pela professora da Universidade Federal da Bahia, doutora em psicologia escolar e do desenvolvimento humano, Lígia Viegas. Então, quero iniciar, né, dando boa tarde a todas e todos, agradecendo a oportunidade de estar aqui e dentro de uma perspectiva que pensa conexões de maneira mais amplificada, eu interpretei esse tema né, do, do polêmicas do Univerão, interpretei esse tema como uma mensagem numa garrafa, né? Essas mensagens que a gente já ouviu falar que colocam dentro de uma garrafa e uma outra pessoa num outro lugar encontra uma garrafa e vai ver o que está escrito lá dentro, né? E dentro dessa nossa garrafa eu vou partir para uma situação que aconteceu comigo. Eu tenho falado muito sobre ela. Que foi dentro de um banheiro na Faculdade de Educação da UFBA. Então, para quem tem a oportunidade de estar lá, no primeiro andar da Faculdade de Educação da UFBA, no banheiro feminino, na terceira porta, uma certa feita fui lá, no espaço mais privado da Faculdade de Educação, e encontrei escrito na porta essa mensagem que aqui apresento para vocês. Conexões mentais são raras. Conecte-se. E estava escrito então essa palavra conexões com c e c cedilha, né? Conexões mentais são raras. Conecte-se. E muito me surpreendeu quando eu percebi que havia uma resposta a essa frase ali colocada, que dizia: Ainda mais com quem não sabe escrever conexões. E grifava ali então a letra X. Não sei se dá para vocês enxergarem direito no slide, porque é bem clarinha a imagem, né? Mas primeiro alguém escreve: conexões mentais são raras. Com C, cedilha, E alguém embaixo escreve: ainda mais com quem não sabe escrever conexões. E quando eu vi essa resposta, a primeira mensagem, eu confirmei o que estava escrito na primeira mensagem: conexões mentais são raras. Porque aquela pessoa que escreveu aquilo no espaço mais privado da faculdade estava, de alguma maneira, nos comunicando que naquele que é um espaço de encontro, de troca, de partilha, de aprendizado, passou a ser um espaço de isolamento. E um espaço de isolamento de um nível que ela só consegue escrever dentro da porta do banheiro feminino que ela está com dificuldade de se conectar com outras pessoas e que ela tem vivido a experiência universitária dela de forma solitária. E aí alguém vem e diz, ainda mais com você que sequer sabe escrever conexões. E aí confirma o quanto tem sido difícil a gente conseguir se conectar na universidade. Então, a partir da ideia das conexões que atravessam polêmicas do Univerão, me veio a memória essa que é uma situação que eu tenho repetido, inclusive, em algumas palestras que faço e tentando pensar o sofrimento mental, o sofrimento psíquico que vem atravessando a experiência universitária, não só de estudantes, mas também de professores, de técnicos administrativos, que têm vivido a experiência universitária que era para ser uma experiência de crescimento, de partilha e de trocas, como uma experiência de sofrimento. Isso tem chegado num nível que houve uma campanha produzida no ano passado que Trazia questões da saúde mental no campo universitário e vai me chamar a atenção foram uma série de peças que foram produzidas. Vai me chamar a atenção a consigna inicial de todas essas peças que era não é normal. E aí depois desse não é normal algumas afirmações que vêm acontecendo de forma bastante frequente na universidade. Então, num primeiro cartaz, não é anormal que a faculdade se torne um gatilho para a ansiedade. No segundo cartaz, esses que eu destaquei, tem um conjunto de cartazes disponíveis na internet. Né? Não é normal se sentir refém de seu orientador. Não é normal? Eu fico me perguntando. Porque as experiências que a gente tem colhido, trocando com colegas, ouvindo estudantes, e pensando no próprio conceito de normalidade, que é aquilo que acontece com maior frequência né? a curva normal da matemática. A gente vai ver que sim, que é bastante normal e que essa tem sido uma experiência que tem se repetido, se repetido, se repetido, se repetido, se repetido a exaustão. E, embora essa experiência atravesse a formação universitária da gigantesca maioria das pessoas que vivem na universidade no momento contemporâneo, ela é apresentada nessa campanha como se não fosse normal. Ora, se não é normal ficar ansioso na faculdade, quem fica ansioso na faculdade é. Normal. Se não é normal se sentir refém do seu orientador, quem tem medo do seu orientador e quando ele pede uma tarefa estranha, não tem coragem de dizer estou estranhando essa tarefa que você me demanda, seria anormal. No entanto, é muito comum a experiência de ansiedade na universidade e a gente vai precisar olhar para isso reconhecendo a constância em que isso acontece. Aí ah, eu vou querer pensar com vocês a partir de um problema de fundo, que é o fato de que aqui no Brasil, o consumo de psicofármacos em larga escala pelo alunado, tanto na educação básica como no ensino superior, não tem sido analisado no âmbito do uso e abuso de drogas. Se fosse analisado no âmbito do uso e abuso de drogas, poderia produzir, por exemplo, campanhas para desestimular o uso desses psicotrópicos, como é o que acontece com o álcool e outras drogas, tabaco, drogas ilícitas. Mas é o contrário que a gente tem encontrado na experiência universitária. O que a gente tem visto é que alunos e também professores têm sido convencidos por profissionais, tanto da área de saúde como da área de educação, que eles possuem alguma doença que os impede de aprender a se comportar na escola ou na universidade, e para que eles possam estar é, frequentando regularmente essas instituições de ensino, eles precisam ser diagnosticados e tratados, muitas vezes fazendo uso de medicamentos psiquiátricos. Então, tem uma charge que foi produzida em 2000, que tem um cartazinho, né? não sei se dá para vocês enxergarem direitinho, né? mas tem um cartaz que diz «Crianças, digam não às drogas» na porta de uma escola, e nessa mesma porta, uma professora parada, impedindo a entrada dos alunos, pergunta, vocês já tomaram a Ritalina hoje? E elas respondem em coro, sim. Então, para entrar na escola, a porta de entrada, o ingresso é um medicamento psiquiátrico. Por que é sério a gente pensar isso? Porque eu trago aqui dados para vocês da venda do cloridrato de metilfenidato, que é o nome... É, científico da Ritalina, né? Há outros medicamentos também com esse mesmo princípio ativo, né? Eu trago dados do consumo desse medicamento no Brasil, da venda desse medicamento no Brasil. Estou falando de farmácias, não estou falando de serviços públicos de saúde. E é um gráfico que, se a gente for acompanhar, ele é um crescente de consumo desde 2017, desculpa, desde 2007. Até outubro de 2013. E a gente vai, vai observar que houve um aumento no consumo desse medicamento na ordem de 180% em quatro anos, ou seja, um sucesso gigantesco de mercado. Né? Se em outubro de 2009 havia 58.719 caixas vendidas, esse número aumenta para 108.609 caixas vendidas. No ano de 2013. E a gente está falando de um medicamento psiquiátrico de venda, é, tarja preta, venda controlada. Agora, o que eu quero chamar a atenção nesse gráfico, que eu acho importante a gente notar, é que constantemente a gente nota quedas no consumo. Né? Tem algumas quedas que vão acontecer. E essas quedas coincidem com as férias escolares. Nos meses de dezembro, janeiro, junho, julho, é quando o consumo desse medicamento cai e quando voltam as aulas, o consumo do medicamento volta a aumentar. Ou seja, a gente está falando de um medicamento psiquiátrico, de tarja preta, de venda controlada, cujo consumo no nosso país acompanha o calendário escolar. O que esses dados nos revelam, portanto? Que existe o crescimento de um, do uso de uma anfetamina que tem sido prescrita para estudantes no Brasil. E isso vai indicar, inclusive, que a importação desse medicamento no Brasil aumentou de 500, 578 quilos. Em 2012, para quase duas toneladas, 1.820 quilos no ano de 2013. Cada comprimido pesa 10 miligramas. Eu estou falando de quase duas toneladas em um ano. E a pergunta que nos é importante fazer, né, numa sala de aula em que está todo mundo comprimido, não só pelo uso do medicamento, mas pela dinâmica de funcionamento da universidade. Quais são os cenários em que crianças e jovens são prescritos com anfetaminas para aprender? Aí a gente vai entrar num tema que me é muito caro, o qual eu tenho pesquisado já há alguns anos, que é o processo de medicalização da vida. Entendendo que medicalização é um conceito polissêmico, por quê? Porque existem vários autores que vão definir esse conceito a partir de diferentes perspectivas. Alguns autores vão entender que medicalização é o uso abusivo de medicamentos. Eu entendo de uma forma um pouco mais amplificada. Né? Então, vão entender que quem faz uso abusivo de medicamentos está dentro de um processo de medicalização, mas que existem processos de medicalização que não são amarrados ao uso de medicamento, mas que são amarrados a uma forma de compreender a vida humana que vai. Anular a complexidade dessa vida e vai reduzir tudo aquilo que diz respeito ao humano a características orgânicas e biológicas. Né? Então, se eu, por exemplo, tiro uma nota ruim numa disciplina muito importante e vou embora para casa chorando. Chamar isso de ansiedade é jogar no corpo do indivíduo que foi mal avaliado a consequência de um processo que envolve professor, envolve calendário acadêmico, envolve uma série de outros elementos que também precisam ser levados em consideração. Né? E acho que é importante a gente pensar isso porque, atualmente, por exemplo, quase ninguém mais usa a expressão tristeza. Né? Então, quando a gente está triste, a gente usa uma outra expressão: tristeza é um sentimento humano. A gente tem substituído esse sentimento humano por uma, por uma categoria da psiquiatria que é a depressão. Se eu deixo de falar, tô triste, e passo a falar, tô deprimido. Eu tô tirando da vida algo que é próprio dela, o sentimento da tristeza, difícil e importante, e transformando a tristeza numa característica. Psiquiátrica, que precisa, portanto, não de escuta e de elaboração, mas de tratamento, muitas vezes medicamentoso. E o Brasil também é campeão do consumo de Rivotril. Por que, que cresce a medicalização na sociedade em que a gente vive? Né? Porque existe um processo que vem cada vez mais acentuando a biologização da vida. A gente reduz tudo da vida a características orgânicas, físicas e desconsidera que existem vários outros elementos que precisam ser levados em consideração. E essa, esse processo de biologizar a vida, ele muitas vezes serve de instrumento. Para que os preconceitos sociais sejam transformados numa ciência neutra e objetiva. Então, por exemplo, todos os processos que a gente encontra de criminalização dos pobres vêm articulado uma ideia de que o pobre é menos capaz organicamente e por isso ele é, se envolve em criminalidade, por isso ele não consegue se desempenhar bem nos processos de escolarização, e por aí vai. né? Além disso, a gente tem acreditado muito na ciência, e isso é um elemento importante para a gente pensar. Então, a gente vai num médico e ele diz: Você tem isso, tome aquilo. A gente diz: Tenho isso, tomo aquilo. E a gente tem perguntado pouco para a ciência de onde ela fundamenta as suas ideias. Sendo que essa ideia de fé na ciência deveria ser uma contradição em termos, porque a ciência ela é, por princípio, desconfiada. E é aí que a gente tem lidado com nossas relações de saúde. A partir de um consumo também. Então, a gente olha para os tratamentos, para os diagnósticos, como sendo objetos de consumo. E aí que a gente vai encontrar, por exemplo, nas redes sociais, né, esse homem comprimido de novo, né, é, com a afirmação de que a indústria farmacêutica ela não cria cura, ela cria consumidores. E isso vai realmente se revelar a partir da estrutura dos manuais de é, análise dos transtornos psiquiátricos no contemporâneo. Que é essa tabelinha aqui, que vai crescendo conforme as edições vão mudando. Então, numa primeira edição do DSM, a gente tinha menos de 200 categorias diagnósticas e esse número explode para mais de 400 na última edição, né? Que vai considerar, por exemplo, a timidez, um transtorno psiquiátrico, né? E vai considerar também o luto depois de duas semanas como um transtorno psiquiátrico. Quem consegue superar a dor da perda de uma pessoa querida em duas semanas? Talvez devesse mais a nossa atenção do que quem sofre essa perda de forma prolongada. Aí temos aí também a presença da indústria farmacêutica, né? Então a gente brinca um pouco com essa ideia. Você tem um minuto para ouvir a palavra da indústria farmacêutica, porque a indústria farmacêutica tem convencido também os profissionais. É da área de saúde, que eles precisam medicar em larga escala para que eles ganhem alguns benefícios nesse processo. Né? E é aí que os medicamentos psiquiátricos estão acompanhando a família inteira. Né? A criança pequena faz uso de ritalina, a jovem vai fazer uso de Rivotril, o pai toma uma dose de uísque, o pequenininho vai fazer uso de outros medicamentos, eu não estou conseguindo enxergar, e até para o cachorrinho já temos Prozac, né? Então eu deixo meu cachorrinho em casa sozinho o dia inteiro, ele chora chora chora. Ao invés de eu pensar, que dinâmica é essa que o cachorro fica só, só de, o dia inteiro, né? Dá um Prozaczinho, ele dorme, quando chega em casa, tá tudo bem. Então a família toda sendo tratada. Então, para ir pensando um fechamento com vocês, é, a gente faz uma paráfrase né, no Fórum sobre Medicalização da Educação e da Sociedade, uma paráfrase de uma poesia é, do Arnaldo Antunes, que ele vai dizer que as cores não são os nomes das cores, as cores são a vida das cores. Né? E a gente vai brincar então que o diagnóstico das pessoas não são as pessoas. As pessoas são Pedro, Paulo, Maria, Vanderlei. As pessoas não são hiperativo, neurótico, delinquente, violenta. As pessoas são André, André, Márcia, Márcio. As pessoas não são disléxico, autista, deprimido, maníaco. As pessoas são os diagnósticos? Não. Então é o fórum sobre medicalização da educação e da sociedade. Aqui pega um closezinho aqui, né, para pegar o nosso site, medicalização.org.br. Também temos um perfil no Facebook. É só nos procurar. E nessa perspectiva de conectar-se uns aos outros. Respondemos na porta do banheiro. Pouco importa se conexões escreve-se com um X ou sem cedilha. O importante é se conectar. Ame mais. Coragem, amor. Coragem. Era isso. Lígia, que maravilha. Quanta reflexão aí, só nessa sua fala, né? Que escola é essa que está adoecendo as pessoas, né? Exato. Não é? Você está falando de uma coisa e tem tanta coisa por dentro dessa coisa aí, né? Desde the Wall, né, a gente já vem discutindo é. isso, década de 70, né? E a gente ainda hoje continua com essa mesma história. E um dos, né? dos comércios que mais prospera em todas as cidades do Brasil é a farmácia. Isso. Toda esquina tem uma farmácia nova e muito bem estruturada, é sinal de que dá, é, rende muito, né? É, e as livrarias onde estão, né? Pois é, não é? Menos livraria, mais farmácia. Que coisa! E a gente que refém. loucura, né? Aproveitando a muito legal, viu? A sua presença aqui com Obrigada. essa exposição belíssima. Amanda Paiva, vem cá. É Internet é você mesma. Eu acho que ela vai querer que você passe algum remédio para ela. <risos> <risos> Brincadeira. Partículas de amor. É. Bom, a gente observa que essa, como você bem tratou, uma questão que antes era educacional está vindo e está se tornando uma questão de saúde, né? E eu fico pensando, qual seria uma saída para isso? Você acha que justamente seria a contramão nós voltarmos para a questão que era antes, antes, educacional, continuar sendo educacional? Como é uma saída? Porque eu me preocupo bastante quando você fala, eu fico pensando muito, traz muitas indagações e a questão é justamente é essa: como é uma solução para isso? Quero uma solução, por favor. Desde que não seja uma solução em miligramas, né? é. Uma solução não medicalizada, por favor. É. Eu acho que assim a gente vem substituindo também um pouco essa ideia de saúde pela ideia de doença, né? E os nossos profissionais da área de saúde têm sido muito mais formados para pensar doença do que pensar saúde, né? Então, acho que também tem algo que tem que ser pensado no próprio processo de formação dos profissionais de saúde, para que eles possam entender saúde de um jeito mais amplificado. Né? Então, ao invés de, por exemplo, na formação de psicologia, né? tinha toda uma estrutura que era assim: se o paciente chega na hora, ele é obsessivo. Se ele chega cedo, ele é ansioso. Se ele atrasa, ele está retalhando. Se ele não vai, ele é resistente. Eu dizia assim: e cadê o saudável? Onde é que está? Né? Então, num olhar adoecido, não sobra alternativa saudável para ninguém. Né? Então, acho que tem que repensar o processo de formação em saúde para que o profissional de saúde se conecte com a saúde, não com a doença. Né? E, paralelamente a isso, entender que se o processo de medicalização ele opera com uma individualização de algo que é social. Uma das estratégias, um dos antídotos contra a medicalização é que a gente se coletivize. Então, por exemplo, buscar espaços coletivos onde a partilha da angústia, por exemplo, por não estar conseguindo um bom desempenho na universidade, onde essa partilha possa acontecer e se pensar em estratégias pedagógicas, acadêmicas, para dar conta disso, vai beneficiar nem só quem está sofrendo hoje mas as pessoas que vão chegar e que talvez passem pelo mesmo sofrimento porque a estrutura é perversa está melhor Amanda tá vendo aí a cura pela palavra né <laughs> Pois é conexões contemporâneas é isso a gente curar algumas coisas resolver né, trazer a solução para muitas coisas são essas palestras aqui a proposta é essa uhum. como que uma abertura para a cidade ou seja uma escola mais aberta para a cidade uma escola que seja penetrada né, pelo cidadão, por entes que não são da, da hierarquia educacional. Seria um caminho... E outra pergunta, junto, que é mais ou menos a mesma. Como que a sociedade pode se defender disso? É, eu acho que a universidade, de alguma maneira, ela já foi a, criando esses poros, né, principalmente a partir das políticas de cotas, que vai é, tornando possível o ingresso de pessoas para quem, historicamente, a universidade teve as portas fechadas e o argumento que se utilizava é que essas pessoas não tinham competência para entrar. Né? A universidade supostamente é aberta a partir das competências, quem não entrou não tem essa competência, Dentro de uma lógica meritocrática que joga nas costas do indivíduo é, a consequência de uma estrutura educacional básica que é extremamente desigual. Né? Então, acho que hoje a gente tem uma universidade mais colorida, de alguma maneira já é, cria dentro da própria dinâmica de funcionamento da universidade a necessidade dela se repensar são todos que se repensam não são mas esses alunos impõem isso como um desafio né então teve agora mais cedo a Vilma Reis né que eu não pude acompanhar a fala dela mas conheço o trabalho dela e por exemplo a presença de mulheres negras militantes na universidade impõe algumas rachaduras nessa dinâmica de funcionamento que é fria que é né excludente expulsiva que promovem provocações para os educadores. Né? Então, a gente, de alguma maneira, vai ter que reconhecer que uma universidade com uma outra cara exige de nós também uma outra postura, né? É, e aí eu penso que quanto mais a universidade tiver aberta as diferenças, tanto mais a universidade ganha, né? Porque quem perdia muito era a própria universidade de ser de uma única cor, de basicamente um único gênero e valorizar uma única orientação sexual, né? Só para a gente pegar aí, né? Os, as questões que envolvem interseccionalidade, também a questão de classe. né Uma universidade hoje mais pobre, mais colorida e mais diversa vai promovendo espaços de formação para além da sala de aula, que de alguma maneira provocam a sala de aula a se repensar. Então eu aposto muito no corredor. Eu mesma me formei nos corredores. As, as melhores aulas que eu tive foram as que eu matei. Como é que você vê assim? Como é que está a sociedade nessa desconexão? Porque existe uma, uma universidade, existe um governo, não é? Existem os órgãos públicos que devem observar, fazer esse papel que você faz, porque todos nós temos essa função também social. Como é que faz para fazer essa conexão? Quem são os agentes? Quem é que precisa receber também estar tá aberto para essa conexão? É um grande desafio, né? Porque a ideia, por exemplo, da universidade tradicional é a ideia do gabinete, né? É o professor no seu gabinete que olha para a sala de aula como uma coisa que está atrapalhando ele a fazer a sua produção individual no seu laboratório fechado, né? E o que a gente precisa fazer é justamente o contrário, né? quer dizer, quanto mais eu isolo o professor e as próprias exigências né? que nós todos professores somos é, obrigados a cumprir, para, por exemplo, estar tá num programa de pós-graduação, elas todas convidam a gente ao isolamento. Né? Tenho que publicar não sei quantos artigos. Para eu conseguir publicar para preciso sentar e escrever, para sentar e escrever eu não posso ficar conversando, não. Conversar atrapalha. Né? Criar conexões tem sido visto atualmente como uma coisa que atrapalha. Então, acho que tem que fazer esse movimento contrário mesmo, que é um movimento de resistência, que é contra a corrente. O tempo todo a gente está né, é, criando espaços de ruptura com essas cobranças, exigências e isolamentos e tentando promover trocas e parcerias. Eu acho que, por exemplo, o que o Nelson Preto faz no Polêmicas Contemporâneas. Caminha muito nessa direção, né? Convida muitos colegas, amarra as pessoas, traz para perto uma disciplina que é para vários cursos diferentes. Ela ali promove um encontro de diversidade. Hoje no almoço a gente está vivendo isso, né? Uma mesa diversa de experiências diversas que faz com que a gente entenda que as nossas vidas são extremamente complexas, que a formação tem pontos em comum, mas tem singularidades que precisam ser é, reconhecidas, né? Então acho que o grande desafio que a gente enfrenta hoje é fazer a contramão, né? É estar na contramão disso que que nos exigem tanto, né? E por isso que esse último slide do coragem amor coragem é, eu gosto dele, né? É uma uma pichação que tem na entrada da faculdade de educação e que é, responde publicamente, talvez nem sem saber, né? Mas responde publicamente ali na porta de entrada para aquilo que estava escrito. Na porta privada do banheiro. Né? A gente precisa viver com coragem e amar com coragem.